tarde, bom dia, família. Sejam bem-vindos a mais uma live. Só que dessa vez é a live perfeita. É a live. A live maravilhosa. Mano, coisas inéditas. Eu finalmente tirei a luz. Arrumei o áudio, arrumei o microfone. Agora vocês podem me ouvir gritar. Não vai segurar o ouvido de vocês. Sem mais nenhuma, eu vou fazer uma live perfeita. Vai finalmente jogar só o Bertão. Bora, né? Sem fazer longa, sem dependência. Por exemplo, a gente fala de novo, agora tá tudo bem. Ainda tá funcionando, ainda tá na verdade. Vamos, né? Tentar manter o profissionalismo, né? Então, como vocês estão, Thais? Vocês estão bem? Nessa madrugada, nessa noite? Cadê meu celular? Meu celular tá aqui. Vamos deixar o Twitch aqui no meu celular pra ver como é que tá. Como é que estamos? Twitch? É Twitch, né? Nossa, o cara não sabe nem o nome da plataforma que faz live. Mano, eu já fiz plataforma no azul. E o Elfo tava me falando pra fazer no verde, mano. Tô quase indo, talvez. Mas eu me acomodei tanto aqui, chefe. Aqui tá tão perfeito. Vocês estão ouvindo a música? Acho que estão, né? Agora eu consigo controlar a música da live. E a música que eu escuto, tá ligado? Finalmente estamos com um nível alto. Laurinha, boa noite, seja bem-vinda a mais uma live. Dessa vez eu arrumei o som do microfone, arrumei o som da música, arrumei tudo, tá tudo organizadinho agora. Deixa eu ver como é que tá a música. Aí, agora eu posso adicionar meu microfone. Aí, agora vocês conseguem ouvir música. Ah, moleque. Não sei se você tá passando AD, né? Show de bola, mano. Ô, vamos treinar um Tetris? Já pra aproveitar que eu arrumei o áudio? Tô empolgadão com o áudio, mano. Tava bem triste com o áudio, mano. Tava me decepcionando. Eu uso o Voice Meter, né? Passou AD. Puta, mano, eu tenho que ver esse bagulho do AD. Parece que tá toda hora que entra na live, eu não tô gostando disso. Não era pra tá assim. E eu não consigo mudar, mano, não sei porquê. Eu não tô colocando AD porque eu quero, mas... Tô cansado de AD! Nossa! Eu não ganho nada, tá? Mas é chato demais, né? Eu não ganho absolutamente quase nada, mas... Mas é chato... Cara, a música tá delicinha pra mim, velho. A música pra mim tá perfeita, mano. Eu tô tão nu. Quê? É, hoje tem live. Hoje, ó, senhora, pra acabar, vamos jogar Little Nightmare. Amanhã tem uma aula? Tenho. Certeza, mano. Confia. Mas, vamos até o fim, mano. Vamos jogar um joguinho de eletrônico, mano. Tô mó tempão. Tá, esse aqui é só pra aquecer, mano. Mó tempão sem fazer live. Eu fiz live ontem, eu fiz uma pequenininha, né? Mas eu trouxe live, aí ó. Mano, nossa, como é bom jogar um jogo sem a música tá estourada e baixa pra vocês, não tem noção. Nu! Maravilhoso! Nossa, já. Não, se eu ganhar essa aqui, velho, já tamo feito com o Little Nightmare. Só quero jogar o 2 do Iron Mark. Nossa, é pedir demais essa fase da terra. Mano, eu tinha entrado no servidor Discord hoje, né? Os caras veio pulsando a minha live. Eu fiquei contente, mano. O cara falou, nossa, então você tem uma live mó profissional, mano. Erwin, né? Ah, vou perder, mano. Nossa, olha a música que tá tocando, velho. Aí complica a minha vida. Oh, nossa. Nossa, meu braço tá coçando. Agora eu fui de base. Fui de base. Nossa. Calma aí. Ah, fiquei em segundo, ok. Ok. Não vou mais uma, não. Vamos logo primeiro no Nightmare.
profissional hoje. Calma lá. Vou deixar o voice meter aqui aberto. Eu gosto de ver a live do monitor daqui, mano. Chat. Eu não tenho costume de olhar pra cá. Mas eu vou pegar. Ok. Ah, legal. A música tá tocando no Spotify, mano. Não tá mais no bagulho vermelho. Essa música não, pelo amor de Deus. Ai, foi mal. Nossa. É, Little Nightmares. Bora, né? Uma livezinha tranquilona. Ó, o áudio não tá mais estourando. Não tô mais gritando que nem antigamente. Tamo, ó. Caiu a live? Não, não caiu. Não tem quadro perdido. Achei que tinha caído, mas não caiu. Ai. Eu tava jogando um jogo com a câmera aqui? Era, né? Era, pô, era aqui, era aqui. Era. Oh, fuck. Tava a música ainda. Ó, jogo bonito. Tá abrindo aqui. Deixa eu organizar aqui tudo. Organizar o som. Pra mim tá baixo. Tá ligado que tá baixo mesmo. Ah, ok. Ficou aberto o jogo. Deixa eu aumentar pra mim. Vai, meu filho. Ok. Pô, tô com uns docinhos aqui, mó bom, mano. Eu nem sei o nome. Acho que é cueca virada, mano. É cueca virada, ó. Tô comendo cueca virada. Bora. Mano, tá desde o início? Oh, não, mano, não salvou, velho. E aí, Carol, finalmente conseguiu. Tem que apagar o outro. Finalmente, tava sempre ocupada, né? Ah! Entrei errado de novo. Aqui, ó, prisão. 8:34. 5:03. Parece que um tem mais... Oh, o quê? Ah, esse pá foi ali que a gente parou. Ah, nossa. Oh, meu Deus. Falar isso pra sua tchutchuquinha, você não fala, né? Deixa eu pôr aqui. Era aqui mesmo. Aí aparece o cara arrastando o bagulho lá em cima. Tô doidão. Quer ver? Ó, lá em cima. Aparece o cara arrastando lá, ó. Olha lá, ó. Aí a gente vai escalar o bagulho aqui. Ai, ai. Cadê minha água, mano? Ah, tá ali. Ok, vambora, vambora, família. Não, Google, não falei com você, não. Não falei com você, Google. Boa tarde. Tá, aqui a gente viu que a gente tem um rato, mano. A gente tem que fechar a porta. Pegar aqui, rapidão. Aí, show. Ai. Aí, bora. Corre pra não tomar choque. É sempre bom tomar um choque pra acordar pra realidade. Será que estourou o microfone? Acho que não. Não, estourou não. Espero. Tá, ok, a gente vem aqui. Arruma o balanço pra cá. Oh, caramba.
Aí vai. Tu. Minha filha, você pode jogar pra mim aqui? Você pode. Vai. Como eu joguei? Vai, Zé Ruela. Joga o bagulho ali, mano. Ah, tá. Agora foi. Valeu. Mano, eu não lembro. Ah, beleza. Porque, tipo, aqui tem como subir, sabe? E pra voltar. Mas eu vou voltar pra quê? Calma aí, não pula não. Tá. Ai. Calma aí, calma aí. Tem um trenzinho aqui. Trenzinho da alegria. Ah, tá, entendi o que eu tenho que fazer. Eu tenho que desligar esse bagulho aqui, ó. Sair correndo. Mas. Por que especificamente eu tenho que voltar? Será que era pra me saber que eu tinha que vir pra cá? Ok. Cachorro latindo. Vai, fia. Vai. Mano, desliga isso, corre. Não, não vai dar tempo, mano. Não. Mas não vai dar tempo nem ferrando, velho. Nossa. Nossa, velho. Quase. Essa não passou nem Wi-Fi, mano. Ligou lá. Ixi. Será que eu consigo empurrar aqui a porta? Provavelmente alguma dessas aqui vai dar pra abrir, velho. Ai. Ok. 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 Oxi. Ah tá, não dá pra abrir nenhuma. Vambora, né? Oxi. Ah, tem uma criança ali? Vai, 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 vai. Ai, caramba. Vai, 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 vai. Menina doida, velho. Fica ali. Para. Vai, vai. Tem um foguinho aqui, salva. Obrigado. Ah, ali é o checkpoint. Ok. Tem uma galinha ali, é uma impressão minha, velho. Como que eu vou pra lá? Ah, tá, tem como escalar aqui. Bora. Nossa, que bugado. Poxa, tem uma corda aqui, tá vendo? Esse negócio pesadão. Ô, o que que é aquilo ali? Eu vou ir lá. Nossa, pensei, jurava que ia. Ah, era um bichinho. Ai. Vai, minha filha. Ah, mas se eu for aqui não tem como eu voltar. Ou não? Não, não vai ter como eu voltar. Vamos explorar aqui primeiro. Tá maluco? Eu vou passar sem ver o bagulho? Ai, ai. Tem coisa pra cá. Ó, aqui é bugado. O bichinho entra dentro do. Dentro da parede, velho. Mano, alguma dessas portas deve abrir, não é possível, velho. Não. Essa aqui. Não. Essa aqui. Não. Essa aqui. Não. Nossa, eu tô vindo aqui à toa, velho. Oh, tem uma porta aqui. Ai. Ai. Vai, fia. Ah, fia. Tá, ok. Não acredito que eu vim aqui. Ah, eu vim aqui pra quebrar essa boneca. Boa. Você pode abaixar pra ver o que tem ali embaixo? Cosmo. Credo. Ah, beleza. Acho que só tinha aquilo ali mesmo. Tem uma portinha ali também.
Nossa, filha, você não sabe olhar, andar sem bater, por favor? Obrigado. Nossa senhora. Gente. Não! Oh fuck. Oh fuck. Ah não, eu ia ver o bichinho, mano. Eu ia ver o bichinhozinho lá embaixo. Ele fechou a porta. Ele fechou a porta. Droga. Mano, o que que é isso, velho? Dá pra ouvir o jogo direito? Calma aí, deixa eu conferir, chat, se dá pra ouvir tudo direitinho. O jogo. Carrega no celular. Desculpa, chat, calma aí. Só quero ver se tá certinho que eu vou upar no YouTube. Alô, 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 câmbio, não tô conseguindo ouvir. Tá mó baixo na live, mano. Calma aí. Ó, tô andando. Tô andando no jogo. Posso aumentar mais um pouquinho. Aí sim, agora sim tá bom. Deixa eu ver. Mais um cadinho, só mais um cadinhozinho. Só um pouquinhozinho. Aí, pronto. Pronto, chat. Vocês não me avisam? Tem que ficar conferindo. Que isso? Ok, vambora. Parkour. Parkour. Tem aquele negócio do The Office, mano. Parkour! No. Parece que eu sou uma daquelas crianças que tá fugindo daqui, sabe? Provavelmente eles devem comer essas crianças, mano. Um rato! Oh, eu tô com fome, mano. Me dá um cheeseburger. Se tem rato, tem comida. Oh, minha filha, tadinha. Oh, aqui é o refeitório, mano. Vamos bater um moranguinho então da tarde, mano. Bater uma esfirrinhazinha. Oh, menina. Oh. Dai. Oh, tô com fome aqui, ó. Tá roncando. Dá pra ouvir até lá do quarteirão, mano. Dá uma comidinha pra nós aí. Dá esse frangão aí, por favor. Tô fugindo aqui, mano. Oh, ajudou nós, hein? Obrigadão, hein? Esse pão aqui, ó. Valeu, minha filha. Esse pão aqui salvou, hein? Tem uma manteiguinha, não? Uma mortadela, não? Não? Ah, tá bom então. Beleza. Valeu aí, viu? Nós. Obrigadão. Vai, filha. Tem um buraco pra você passar aí. Eu tenho que ir aí pra te ajudar a passar, velho. Nu. Caraca, velho. Humildaço, mano. Podia ter uma mortadelazinha, uma manteiguinha. Podia, mas, ué. Não tem, né, velho? Mas também senti fome. Na hora que tá escapando, mano, é quebrado, né? Dá pra acender o fogo aqui? Dá pra acender o fogo aqui. Ah, ela protege o fogo. Ou nem. Ai, pensei que ia cair, velho. Ou eu vou empurrar isso aqui? Dá pra empurrar? Dá pra empurrar.
É. Se a gente cair aqui, a gente morre, certeza. Demorou 3 dias pra cair o bagulho. Nu. Certeza, mano. Pô, mas essa menina aqui é a parkoureira, hein? Ai, meu Deus. Tamo bem, tamo bem. Pô, mas fala pra vocês que quando chegou aquele bichinho ali, gelei, hein? Falar pra você que eu gelei. Aí, salvou o jogo. Dá pra abrir esse armário aqui? Não? Não, nem empurrar. Ai, caramba! Tá de sacanagem comigo. Mano, tinha que ser um pouquinho pra esquerda. Um pouquinho pra esquerda, irmão. Um pouquinho pra esquerda. Tortão pra esquerda. Qual a probabilidade, velho? Eu errei o parkour. Oh, dá pra dar um drift. Aí tem uns drift. Tortão pra esquerda, irmão. Tortão pra esquerda. Tortão pra esquerda. Que raiva, velho. Ou. Parkour de boa, parkourzão. Confia, confia. Não, beleza. Agora é só meter um pouquinho pra esquerda. Só vim aqui bem na pontinha. E foi. Tá lá, irmão. Tá lá, confia. E aí? Será que eu tenho que balançar isso aqui? Balangar? Ah, tá. Não, tá bom então. Então a gente escala aqui. Não tem erro não, irmão. Nu, mas será que tem. Ah, não tem nada aqui não. Nossa. Nossa, se eu tivesse morrido eu ia ficar muito triste. Eu ia ficar muito triste, irmão. No... Tem uma escada ali, tá vendo? Ah, não! Nossa, mano. Eu pensei que tinha apertado o A pra subir ali. Tem uma escada aqui. Por que tem uma escada aqui? Ah, legal, só tem uma escada. Só tem. Não tem motivo, só tem uma escada mesmo. Tem uma alavanca ali. E aí, irmão, o que essa alavanca aqui faz? Nada, não tenho força pra derrubar a alavanca. E aí? Ah, tá, entendi. Não, já sei, eu vou empurrar pra cá. Foi, aí eu jogo pra cá. Tal. Ah, irmão, tá de sacanagem comigo, morri. Nossa, velho. Qual foi, irmão? Não, mas era a tática. Mas era aquilo. Não, mas é isso. Confia. Ah, tem que subir até lá, mano. Qual foi? Não tem nenhum checkpoint. Caraca, velho. Ou, na moral. Ah, me assustou. Caramba, morri, velho. Ah, tem um checkpoint aqui! Não entendi. Não, se eu morresse de novo aí é triste, né? Aí é triste, já tá marcada a minha aposentadoria já dos games. Que não é possível, velho. Tem aquela escada ali. Essa escada tá tipo muito avulsa. Eu posso pegar essa escada aqui? Não, não quero subir, filho. Então ok, né? Vamos subir aqui. Vamos ativar o bagulho pra subir aqui de novo? Vamos. Show. Já vem pra cá. Não, mas aí. Ah, não tem onde me segurar, tá vendo? E aí, irmão? E aí? E aí? E aí? E aí, é isso?
E aí que é isso mesmo que eu tenho que fazer. Ah, dá pra ir bem devagarzinho, tá vendo? Nossa, mas aí eu vou chegar lá amanhã? Aí complicou, né? Ui! Não, assim tá bom, tá bom, tá bom. Devagarzinho, devagarzinho a gente vai longe. Aí vai o bagulho trava bem no meio. Poxa, tá mexendo sozinho, velho. Tá mexendo sozinho. Aí vai o Caio. Tá doida? Nossa, vou ter que descer tudo, irmão. Ah, não. Nossa. Entendi. Fazer uma escadinha aqui. Tá travado. Essa abre. Tá. Oh, caramba, só vi. Essa aqui abre? Ah, essa abre. Essa aqui também abre? Não. Ué? Não consigo. Essa aqui não abre. Oh, caramba. Vai, filho. Essa abre? Essa abre. Ai! Aí complicando, né? Querer do jeitinho que você quer, velho. Ui. Pega! Nossa, escureceu tudo, velho. Escureceu o segundo monitor, tava mó clarão aqui pra mim. Ok. Eu vou ter que jogar esse, eu vou ter que empurrar esse bagulho aí. Deixa eu salvar aqui. Caso eu morra. Salva! Obrigado. Ô, bichinho! E aí, amigão? Deixa eu te salvar. Nem pra falar obrigado, mas tudo bem, né? Hoje em dia as coisas é assim, né? Fala nem obrigado com a ajuda dos outros. Nu, só apareceu aqui, ok. Nossa, se eu morrisse. Ah lá, sou mais pesado que aquele bagulho ali. Tô gordaço, velho. Nu. Ah, cheguei, mano. Será que desligou o bagulho lá 100%? Porque a gente voltou pro mesmo lugar. Ai, caramba. Ai, caramba. De onde vocês vieram? De onde vocês vieram, mano? Você é louco. Ah, pensei que tinha derrubado isso aqui. Foi na outra vez que eu derrubei. Aí vai o bagulho, liga agora e eu tomo um chocão. Ai. Ela não consegue subir. Vou meter um bagulho aqui, ó. Corre. Nossa, velho. Agora nunca. Ai, caramba, ela deu um 360, velho. Jesus. Ah, dá pra me ter ido de boa, velho. Ai, ai, caramba, velho. Trollou a gente, mano. Nossa, trollou muito, cara. Aí, vai, vai. Calma aí, calma aí. Nossa. Ai, caramba, não dá pra segurar, não dá pra ir devagarzinho. Nossa! Vai, fia! Acendeu até o fósforozinho aqui. Vambora, vambora, vambora. Passamos. Ai, ai, ai. Que bonitinho. Nossa! Tem alguém aqui! Não, tem que subir aqui! Ai, passei. Nossa. E aí, Groblins? Ai, que susto. A prisão. Ganhar a conquista. A prisão. A prisão, baby. Baby. Nossa,
Tava mó ansioso pra jogar esse jogo, pelo amor de Deus. Vambora. Vamos subir aqui as escadinhas. Uma musiquinha, velho. Nossa, que essa bichinha corre. Olha a velocidade. Caraca, velho. Oh, tem alguma coisa aqui. Não. É aqui a continuação ou aqui é só a partezinha? Oh, bichinho ali. Vamos subir as escadas ali pra ver o que tem lá em cima, pô. Nossa, eu fico triste quando tem uns bagulhos escondidos. Aí eu perco, sendo que a continuação é ali, velho. Que nem aquele lá que eu perdi da prisão. Trollou nós. Será que é pra cima? Ah! Why? Why you doing? Why you doing play now? Tá de sacanagem comigo, velho. Não, só foi, ela só se jogou, velho. Quero colocar a câmera um pouquinho pro lado, velho. Tá me dando toque. Aí, agora tá certinho. Que raiva, mano. Ela só se jogou, velho. Velho, ar. Que saco, mano. Não. Tenho que mirar certinho agora onde ela anda. Não é possível, velho. Vamos explorar aqui então, já que a gente tá aqui. Não vou subir. Ai. Subir pra depois descer, não. Tem uma bichinha ali. Puxa a gaveta. Não dá pra puxar a gaveta. Oh, vamos puxar essa aqui. Enquanto papel. Ah, legal, não tem nada. Oh. Quebra essa xícara aqui pra nós. Quebra aí. Ah, legal. Oh, quebra essa aqui também. Oh, pera aí. Ah, isso aqui é pra salvar. Salva aí. Bota fogo. Boa. Bota fogo. Acende aí pra nós. Oh, se aqui for a continuação, eu vou ficar muito triste, mano. Deixa eu explorar o bagulho primeiro. Ah, não abre. Ok. Tem um armarinho aqui. Oh. Ah, não. Aqui é a continuação. Ah, não tem nada no armário? Tem sim. Não dá pra ir pra lá. Vou tacar isso aqui. Vou botar fogo no armário. Nada, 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 nada. Ó, se você cair, velho, de novo, não tem corre. Eu sei que não tem corrimão, mas presta atenção, velho. Ah, não. Se eu precisar trazer aquele bagulho aqui pra cima, velho. Eu vou ficar muito triste. Eu já subi. Ó, não cai. Eu já subi a primeira escada. Não vou voltar, não. Sai fora, mó. Ai. Salve, salve, família. Que bonitinho. Tem um sapato aqui, velho. Fedido, hein? Eu tenho que pegar essa mala aqui, certeza. Que mala pesada. Tá carregando o quê, velho? Pelo amor de Deus. Me explica. Porras. Que foi isso, mano? Oh. Não dá pra subir lá em cima, né? É, subir lá embaixo também não dá, né? Ou será que dá? No portal ganho dá? Zerar portal ganho em live. Ó. Interessante. Que isso? Uma calça! Uma carça, velho! Carça! Ai! No! Ela tá encuidinha. Tá com frio, mano. Tá com frio, tá com frio. Tá encuidinha, mano.
Maldade, maldade, maldade eu ter morrido naquela, né? Portal ganha viciante, é mesmo? Eu já zerei um, tô devendo dois. Pra mim mesmo, mas eu vou tentar trazer em live. Mano, eu zerei um em 20 minutos. Pra você ter noção do quanto habilidoso eu sou, velho. Ah, pera! Ai, enganchei aqui. O bicho tá vindo, certeza, velho. Era por aqui. Não, bicho, pulo. Não! Ah, mano, cê é Zé, velho. É pra ir pro lado. É, vou zerar em lá e trazer, mano. É interessante. Rapidinho, zero, velho. Vamos terminar isso aqui. Se isso aqui eu trogo. Ah, mano, maldade. Ah, nossa, a cama tava embaixo de mim. Embaixo de mim. Eu caio aonde? Na, no chão. No chão. Por que não no chão? Caraca, irmão. Você é vesga, velho. Não é possível um bagulho desse, mano. Ó, a gente joga o 1. Joga Little Nightmare 2. Não. Na. Hein. Portal ganha, eu sou habilidoso. Portal ganha não tem nem história, não dá nem graça, nem cheiro. Mas. A gente tem que terminar isso aqui e Portal ganha, velho. Oh, o 2, eu quero jogar o 2 isso aqui. Estamos jogando isso aqui pelo 2. Mas acho que é melhor a gente jogar Portal ganha depois disso aqui. E dá uma diversificada, tá ligado? Tem uma chave ali. Mas você sobe aqui, fia? Aí. Vamos ver o que tem aqui. Nossa, quanto papel higiênico. Oh, era o segredinho. Ah, provavelmente esse cara aqui, ó. Aquele lá dos bração. Ele não vê, mas escuta, tá ligado? Pega a chave. Ah, beleza. Será que essa chave é pra abrir lá embaixo? Só joga a chave. Eu nem vi o que tem pra cá. Eu pego a chave ou não? Ah, pega a chave, nice. Ai, bati a cara. É, parece que aquele checkpoint lá embaixo não tinha nada, mano. Estranho. Pega a chave, família. Mó chavão. Aí, inteligência, velho. Vamos lá. Abre a porta pra nós. Boa. Empurra aí. Apertando o botão de empurro. Você acerta ali? Você acerta aquele botão ali? Ó! Nossa! É bom de pontaria demais, velho. Ó, ali até bater palma. Eu acho que tudo é muito grande. Porque tinha um monte de gente. É tudo muito grande. Little Nightmare. Little é pequeno. Nightmare. Nightmare, o que é aquele Nightmare? Eu não sei o que é Nightmare. O Little eu sei que é pequeno. Ah, pega o bonequinho de novo, Zé. Pegou. Pesadelo. Pequeno pesadelo, uau. Então, tipo. Ela tá vivendo um pesadelo. Ela é pequena, então. Então tudo é grande. Pensa. Talvez não. Talvez sim. Só saberemos amanhã. Depois do assunto. Podia começar a tocar uma música. Eu giro a cabeça, mano. Abriu o elevador. Valeu. Ó, ratinho, come. Por que comeu o rato? Nus! Aí, ó, falei que eu tava com fome. Nossa. Agora eu quero ver que vai ser humilde de dar um pãozinho com mortadela pra nós. Como um rato, velho. Como um rato. Tem história, não. Nossa, ela vai comer muito alguma coisa podre. Tenho certeza, velho. Abaixa, Zé. Pô, ela comeu um pão inteiro, família. Ainda tá com fome, mano. Nossa senhora, irmão. Tadinha, mano. Tô triste agora. Putz,
Putz, mano, eu vou entrar ali, a porta vai fechar. Eu tenho quase certeza, mano. Nossa, essa porta vai muito fechar em mim. Come. Pega, pega e vaza daí. Sai daí, irmão. Putz. Acabei com a imersão. Acabei com a imersão, velho. Eu sou chato, velho. Olha, pelo menos a gente comeu um bifão. Acorda aí, acorda aí, acorda, acorda, acorda. Acordou, acordou. Papai que toma, irmão. Pelo amor de Deus, tira nós daqui, família. Nossa, mas essa grade aqui tá velha, hein? Porras. Oh, não, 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 não. Vamos ver o que tem pra lá. Vamos ver o que tem pra lá. Não, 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 não. Vamos salvar. Não. Vai, vaza. E aí, amigo, quer ajuda aí? Essa grade é velha. Ah, não. Vou te usar pra puxar o bagulho aí. Ok. Você vai virar janta mesmo. Aí tem o que fazer. Aí é complicado, né, meu irmão? Mas tudo bem, né? Cada um no seu canto, mas tudo bem, né? Valeu aí. Obrigado pela ajuda aí. Não, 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 desculpa, calma aí, eu errei aqui. Nossa! Ô, irmão! Ah, valeu! Ah, mas eu tenho que ir pra lá, velho. Vou explorar o que tem aqui primeiro. Calma aí. Ai, bati a cara ali. Acende aqui o fogaréu. Fogaréu grátis. Ah, legal, não tem nada aqui. Não, pera. Você viu? A gente tava ali. Agora a gente tá aqui. Pra você ver como que é o futuro, né, irmão? A gente tava ali, agora a gente tá aqui. Nossa. Isso é o futuro desse Brasil. Vai, vai. Ai, pega. Pega. Tá, eu vou ter que me balançar, eu tenho quase certeza, velho. Balança, caixão. Balança, caixão. Oh, oh, oh. Ai, nossa. Quase. Olha eu estourando o microfone de novo, gritando, velho. Mas tudo bem, faz parte, né? Oh, acendeu a luzona aqui, hein? Pra onde eu vou, irmão? Toque, toque. Não? Ah, tá aqui. Tem que escalar o portão. Show de bola. Beleza, então. Oh, tem uma vela ali, hein? Tem uma vela aqui. Acendi a vela. Ai, bati a cara. Tá escutando isso? Ai, meu Deus. Pensa rápido, pensa rápido, pensa rápido. No, meu irmão. No, meu irmãozinho. No, meu irmãozinho. Tá, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Eu já sei o que eu vou fazer. Tudo bem, é muita pressão pra uma pessoa só. Já sei, já sei, já sei, já sei. Não, tem que passar no rush aqui. No, irmão. No, irmão. No, irmão. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Vai, vai, Zé, vai, Zé. Nossa. Aí você é muita vez. Pega aqui, pega aqui. Pega o bagulho. Meu irmão, o problema é que ela colocou o bagulho e já queria girar, mas eu não queria girar o bagulho. Eu só queria pegar e colocar ali. E depois eu ia girar. Mas ó, calma aí. Vamos no silencinho aqui. E depois a gente dá o push. Não, irmão, como assim?
Tá, já entendi que você contorce a cabeça, velho. Tá, vambora. Joga o bagulho! Ela não consegue. Ela não consegue. Ué, tem uma porta aqui! Nossa, não é possível, velho. Não é possível. Não é possível, mano. Ah, mano, acorda. Acorda não é de verdade. Calma aí, gente. Vou pegar água. Ah, mano, acorda não é de verdade, velho. Relationships are never meant to last. Mm-hmm. It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on. I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on. I'm moving on. Moving on. Que aconteceu. Eu vou fazer. Tô devendo isso aí também. Vou fazer. Mas aí vai ser só dos VIPs. Dos subs. Tô no projetinho. Mano! Tá vendo? Que bicho OP, velho. Calma aí. Se ele meter a mãozona aqui, eu vou ficar muito triste. Legal. Ok. Mano, não dá bicudo nesse bagulho, por favor. Foi. É que ela é muito precoce, irmão. Nossa. Vou abrir tudo porque eu sei que esse bagulho vai descer. Nossa, foi. Nossa, muito. Cadê meu celular? Ô, Fran, calma aí. Ah, tá no meu bolso. Olha ela aqui, ó.
linha. Se der mais ração. Não, França, já comeu, Zé. Nossa, que susto, velho. E esse sapato aí? Só falta outro pé. Oh, tem um safe aqui. Acende, enfim. Nossa, abaixa aí. Dá uma merda isso aqui. Sobe. Sobe, fia. Ah, mano. Ah, velho, pelo amor de Deus. Ela que não quis subir no negócio. Eu sabia que isso aqui ia dar uma merda. Ela não pula, ela é só... Ela anda muito devagar, velho. Olha lá, ó, eu tô indo. Aí quando eu chego aqui, eu tenho que chegar bem pertinho. Vai, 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 vai. Tá, vamos. Sobe. Sei lá o que é isso aqui, mas vambora daqui, velho. Ah, meu último doce. Meu Deus. Ah, irmão. Brother, tava todo mundo correndo. Virou uma bagunça. Você foi logo em mim. Pix, velho.
chato, irmão. Você é chato, hein, irmão. Nossa, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Vai, vai, vai. Calma, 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 calma. Calma, eu vou deixar ele ir agora. Aí, boa. Aí deve ter ido embora, não é possível um bagulho desse. É, tem uma caixa de brinquedo aqui. O que é isso aqui? Nada demais. Aqui é uma porta? Você pode empurrar pra mim, por favor? Não? Ó, eu vou jogar isso aqui, aí o bicho vai vir. Entra aqui, entra aqui, entra aqui, entra aqui! Não? Não? Caramba, velho. Pra onde eu vou? Só tem uma lâmpada ali, velho. Ah, vou empurrar, né? Mas não dá pra empurrar. Ai, caramba. Puxa. Não? Ah, dá pra empurrar sim. Aqui, ó. Tá uma dobradiça aqui, ó. Ui. Falei pra você. Nossa, aqui. Antônio Telecomunicações. Oh, calma aí. Oh, nem ferrando. Você não vai enfiar a mão aqui, né? Ah, mas não vai, né? Irmão, por que você tá me seguindo? Ah, não, ele não tá me seguindo, não. Não tá, não, tá, não. Tá travando a impressão minha. Deixa eu ver a impressão. Que a impressora disse pra outra? Isso aí é impressão minha ou sua? Ah, legal, vou ter que subir lá mesmo. Ah, tá, pensei que ele tava. Você tá me seguindo, irmão? Tá full me seguindo, cara. Pode ir pra então, irmão. A gente vai mesmo assim. Eu já sei o que eu vou fazer com isso aqui. Se ele vir pra cima de mim, eu jogo isso aqui. Ah, não, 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 não. Ah, como eu vou jogar o bonequinho? Hã? Ah, valeu. Ah, pensei que ele ia colocar eu lá em cima. Por que não? Vai, fia, foi um sonho. Quando ela morre, quer dizer que foi um sonho. Olha aí, será? Será? Ah, fia. Ah, mano! Oh, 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 calma aí, calma aí, calma aí! Calma aí, calma aí, calma aí! Ai, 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 ai! Ele ainda consegue pegar ali! Ah, aqui ele não pega, pelo amor de Deus! Doce não. Tá maluca? Puxão.
tá aqui. Que é isso aqui? Aí eu pulo em cima, né? Dá pra empurrar isso aqui? Não dá pra empurrar isso aí. Abre a porta. Nossa. Ah, não. Tô quietinho, irmão. Essa é o run. Calma. Já sei, eu vou pegar o sapato, vou atirar naquele botão. Ai. Vai, essa é o run. Não dá pra ir de primeira, é incrível, eu não consigo, eu não tenho coordenação motora para tal ato. É impossível. It's possible. Não é. Calma, já vamos aproveitar, vamos pegar o boost aqui. Relaxa. Calma. Vou esperar os relógios tocar. Valeu, falou, vou roubar esse sapato aqui que eu tô precisando. Ai! Tava tudo perfeito, né? Vai, agora é, confia. Nu. Toma. Arromba a porta. Corre. Ele vai descer. Dá um drift, espera. Qual foi, irmão? Pegou o sapato. Agora. Pega o sapato de volta. Caramba, pega o sapato e joga. Ah, mano. Microfone cheiroso. Tem cheiro de microfone. Ah, alô? Vai. Agora é, pelo amor de Deus. A gente pega o sapato. Joga. Não vem. Tá. Tem um piano ali em cima. Não, o cara deve ser muito alto pra tocar esse piano. Não é possível. Acende isso aqui, por favor. Obrigado. Nossa, eu jurava que você ia cair. Nossa. Tô caindo, derrubando uns livrinhos aqui, mas tudo bem, depois a gente... Ok. Putz, vou precisar de um negocinho pra girar ali de novo, cara. Silêncio aí, gente, silêncio. Ela vai derrubar um livro, eu tenho quase certeza, velho. Calma aí,
calma aí, calma aí. Cuidado, ai. Cuidado aí, cuidado aí. Certeza que eu vou derrubar alguma coisa aqui. Deixa ele passar. Nossa. Não, eu já sei, eu já sei. Vai lá, eu joguei lá embaixo. Lá embaixo, cara. Não foi aqui em cima, não. Foi lá embaixo que caiu, tá? Obrigado. Ah, tá. Caiu lá embaixo, ó. O Zé ainda tá procurando. Toma mais um aí, tonto. Não derruba esse vaso, não. Obrigado. Nossa, pior que tem um monte de coisa aqui, cara. Calma aí, eu vou pegar. Eu vou devagarzinho. Nossa, ela pega, velho. Ela vai derrubar. Quase. Foi. Sobe. Ai, não. Meu irmão. Vem não, por favor. Passamos. É isso, tá aqui. Ele vai ter que vir aqui pra abrir a porta pra mim. Liga a TV aqui, então. Liga a TV, fia. Vai. Tinha coisa lá, não sei. Droga. Tem uma vela aqui. Droga, eu vou acender essa vela. Pega o bagulho. Corre. Corre, fia. Que é a maratona dos Júlios Negles. Droga, eu tinha que ter explorado lá, cara. Ele tá lá assistindo televisão. Beleza, então. Nossa, isso faz muito barulho, velho. Vai rápido. Vai rápido. Vai! Oi, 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 oi. Ah, a Fran tá aqui de novo, cara. Nossa, cara. Ai! Cara, você não pode sumir em cima da mesa, você derruba as coisas. Ele vai te cair. O que acontece se acender isso aqui? Nossa! Fico cego. Isso aqui provavelmente vai me matar, tenho quase certeza. Fran, não sobe em nenhum lugar. Oh. Você pode segurar isso aqui pra mim? Você pode segurar isso? Ah, obrigado. Já vou agora. Oh, sobe aí. Ah, ela subiu. Não, você não. Tenho certeza que eu vou tirar desse carrinho. Aí, falei. Vai, só subir ali. Oh. Mano, sai do quebra-cabeça, por favor, velho. Não é maus-tratos. Ela caiu de pé. Na cama ainda, tá? Então tá de boa.
Ela pula de cima do meu braço a 1 metro do chão. Que ela quer. Não acontece nada, ela caiu na cama. Então tá tudo bem. Tá, aqui a gente tá seguindo todo mundo. Nossa, vai te acar. Ai meu Deus! Ah, mano! Do nada apareceu uma mão. Eu não estava nem um pouco preparado para esta mão. Tá? Caraca. Calma aí. Devagarzinho aqui agora. Porque do nada apareceu uma. Igual a troll. Não, pior que troll. Pior que é, teve uma vez que eu fiz isso, o negócio do zoom. E fiquei mó tempão, né, com o zoom. Você acredita que entrou um monte de gente? É que nem aquela vez, aquela live que a gente viu de 30 pessoas, mano. Tipo, entrou 11 pessoas, 12 pessoas na call. Eu tava me procurando, né, na live. Tipo, eu fiquei, mano, por quê? Por que isso acontece? Não faz o mínimo sentido. O segredo é esse, mano, fazer live com a tela esticada. Tá de sacanagem. Ah, mano. Eu tava andando devagarzinho, abaixadinho. Ninguém via nada, ninguém sentia, ninguém escutava. Qual foi, irmão? Tá aqui no cocô também. Mano, eu tenho que chegar correndo no rush? Não, do nada, só foi, só apareceu. Não, beleza então. Então vamos então, irmão. Vacilão, vai. Tá, puxa, mó mãozão o cara tem. Ô, truta. Ui! Ah, tá. Vai quebrar a mão dele ali. É só ficar vivo. Vai. Vem. Vem. Vai quebrar as mãozinhas. Vem. Vem. Vai, vacilão. Vai perder as mãos. Vai perder as mãos. Vai perder as mãos, irmão. Vai perder a mão. Vai perder a razão. Ai. Ah, não, eu vou ter que ir lá quebrar. Calma. Vai. Ai. Calma, calma. Ai. Vai. Nossa. Não, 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 não. Ah, qual foi, mano? Hã? Vai, truta. Nossa, não acredito que você tá descendo devagarzinho, velho. Ui. Aí, ó, eu tinha feito isso. Só que não deu tempo do dash, velho. Nossa, nada a ver, cara. Nada a ver, nada a ver. Nada a ver. Sem necessidade. Tá vendo, ó? Eu. Vai uma mãozinha aí. Parei, parei. Parei, parei, tio. Parei. Eu não enxergo o quê? Ô, Covil. Ô, Covil. Eu não consegui ler a conquista sem meus ósculos.
Tô muito cego, cara. Nossa senhora. Ela tá triste. Ela tá triste. Baixa? Nossa, céus. O Afra aí, todo mundo. Deu um lixo dela aqui. Lixo. É, eu vou ter que segurar nesses bagulhos, né? Oh, o que tem aqui? Buracão. Me ajuda aí. Oh, caramba. Pega. Segura o bagulho. Aê, obrigado. Cortar caminho, pelo amor de Deus. Olha quanto a gente vai ter que andar. Tem um corpo, velho. Que negócio alto. Cara ali, vocês viram? Ó, o Cegueta a gente já se livrou. A gente já se livrou do Cegueta, mano. Ah, tá com fome de novo, irmão. Caraca, você não come não, brother. Nossa, tem que fazer um banquete. Tem que andar com um monte de marmitinha. Você tá maluco? Você comeu mó bifão naquela hora lá com a... Ih, que é isso aqui? Vixe, a gente vai ter que mexer com coisa de rato, será? No... Nossa, a gente não vai comer o rato. A gente não vai comer o rato, né? Assim, se tivesse um temperozinho, um salzinho, uma pimentinha, uma farofa, não questionava. Mas comeu no seco. No seco, irmão. Nossa. Mas também agora, se roncar a barriga de novo, complica, né? Comer um ratão. Um ratão. Suavão. Derruba isso aqui. Derruba. Vai, fia. Nossa. Também dessa, mano. Se não encher a barriga. Eu certo sabia que ela comeu rato, mano. Tava falando toda hora. Nossa, vai ter um cara aqui. Tenho quase certeza, velho. Salve, salve, família. Tem um carrinho aqui. Vou ter que empurrar. Vai pra cá. Tá bom. Nossa, tem um cara molando a faca. Meu irmão, essa faca dá pra cortar o quê, mano? Tu vai cortar o quê com essa faca, velho? Vai vir pra cá, sabia, velho. Não fui eu. Sai fora, irmão.
Ai, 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 você me viu! Ah, truta! Nem me temperou. Sou tão gostoso assim a ponto de nem precisar te parar. Essa foi muito boa, eu não vi. Clipa aí, eu não vi. Clipa, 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 eu não vi, eu nem percebi. Carninha boa, hein? Tá, a carne tá cara hoje, hein? Porras, tem que descobrir onde é o açougueiro daquele cara ali. Ó, oh, irmão, não fui eu. Não fui eu, brother. Ah, ah, ok, é só ficar debaixo das coisas. Não olhe debaixo da mesa, por favor. Ok. Ô, irmão! Ô, irmão! Ok, ok, ok. Ah, ele tem olho, tem olhos. Tem. E tem tudo. Se tem olho, ele. Ah, tem um vi. Eu não fechei o armário. Eu não fechei o armário. Irmão! Ai, ai, ai! Ele é gordão, ele é gordão, ele não vai olhar debaixo da mesa. O segredo é esse, é debaixo da mesa. Tá, o segredo é esse, debaixo da mesa. Ah, Zé Ruela. Aí o bichinho assustou ele, ele sabe. Aí, ok. Tá lá, tá lá, tá lá. Pô, tem um peixão aqui no chão, hein. Você me viu? Ah, ele me viu. Ui. Ele não consegue, aquele não consegue. Ele não consegue aqui. Aquele não consegue. Dá pra me abrir uma garrafa dessa aqui? Curiosidade mesmo. Ai, não dá. Mas dá pra me fechar. Eu vou fechar esse aqui. Ah, ele veio por aqui. Eu queria que ele fosse pra lá, pro outro lado. Droga. Ele olha debaixo da mesa. Se ele olhou ali, ele pode olhar pra cá também. Aí complica a minha vida. Não, tudo bem, acontece. Que isso? Tá temperando com o que, irmão? Não olha pra trás, não olha pra trás, por favor. Ah, não. Caraca, tem que parar de fumar, hein, amigo. Uma balinha de pastilha. Uma balinha de pastilha, uma balinha de menta. Puta, cadê a chave? Tá em cima da mesa, né? Puta, aí me complica, mano. A minha... ai, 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 ai. Cadê a chave, Nilce? Cadê a chave, Nilce? Agora ele pegou o tempero. Tava temperando invisível, sal invisível. Agora, cadê a chave, Nilce? Droga, eu vou ter que procurar a chave, mano. Eu vou subir ali, ó. Ali no fundo. Ai, caramba, escorreguei. Pô, Nilce, cadê a chave, Nilce? Ai. Ah, ele não vai me pegar aqui em cima, pelo amor de Deus. Nem faz sentido, cara. Como assim? Ah, tá, tá Zé Ruela. Ele não consegue me pegar aqui também. Que susto, brother. Ai, mas aí não tem como eu passar aqui.
Ô, amigão. Sinto muito, vai cozinhar aí, vai fazer suas comidas aí. Eu sei que sou bonitão, mas não. Aí, ó, pega aí, ó. Ai, ai, quase eu caio. Vai, ô vacilão. Vai procurar o que fazer, irmão. Vai temperar. Vai fazer suas comidas aí, seus trampos, por favor. Será que eu tinha que derrubar aquele negócio na cabeça dele? E aí eu pegaria a chave? Ali, tipo, é um lugar secundário? Sabe? Sabe na próxima, né? Que agora eu não tenho chave, já era. Eu tenho que colocar no celular pra carregar, velho. Tem um elevador ali. No que a porta abriu inteira. Tem alguém dormindo aqui. A porta não vai fechar, né? Aí, irmão, cadê essa chave? Achei a chave, moço. Ai. Ai. Fui de base, fui de base. Ele vai acordar quando a chave cair, então a chave vai cair e eu vou descer pra debaixo da cama. E é assim que a gente vai passar. Calma aí, eu preciso colocar uma celular pra carregar. Ô, refrão! Ah, vocês não viram isso, ela tá se espreguiçando, cara. Ai, que bonitinho! Não, olha o estado do meu carregador. A Fran roeu meu carregador. Tá todo comido. É isso. Pra quem acha que não alimento ela de fio. Porque não é possível. Ó, pra vocês verem que eu não jogo ela, eu joguei ela de propósito, ó, ela pula do meu colo. Nossa, esticando. Ó. É assim que eu seguro ela. Ó. Viu só? Ela pulou só. Ai, dá alergia. Não sei. Ah, não. Vem aqui, Fran. Deixa eu tirar essa coisa aqui, você vem pra cá. Eu acho que vai dar pra ver ela. Vem aqui.
Ela veio. Cara, é muito fofinha, ela é que já escondida, mas tá doendo. Gosta de um carinha? É, mal o que ela fez comigo. Cara, não dá pra ver, mas ela arrancou um pedaço. Não, foi a irmã dela, na verdade. Não dá pra ver. Foi a irmã dela. Ela vai pro cantinho dela. Você limpar. Ai. Mais um tempo? Tá, ó, vamos. Plano em ação. Ah tá, aqui tá de... Ai, que susto, mano. Eu já vou chamar aqui o elevador, que eu sei que a gente vai ter que chamar... Já deixa aqui, tá dentro. Provavelmente a gente vai ter que dar uma run. Tá as run aqui. Ó, vai. Vamos em silêncio. Nossa. Mas tá dormindo gostoso aí, né, irmão? Tá no soninho das três. Nossa, ele tá roncando e a porta tá... Não? Ah não, foi impressão minha. Ó. A chave caiu, irmão. A chave sua só caiu. Assim, sozinho. Tá vendo? Nossa, a chave bugou. Eu espero que desbugue. Ah, a porta tá... Tá arriado ali. Pedro. Oh, esse jogo é um pouquinho. Que susto, escutei a porta dentro. A Fran tá igual a bolinha ali de novo, mas tudo bem. Ah tá, ele foi embora, bora. Tenho certeza que é por aqui. Aí. Ah, ah tá, desceu. Eu pensei que é pra cima. Hello. Nossa, a gente voltou pra cá, velho. Eu odeio esse cara, velho. E aí, meu irmão? Nu, agora é dois. Nu, tenho quase certeza que é dois agora. Ai, ai. Bora. Dá a volta, velho. Dá a volta complicado. Não vai subir aqui. Aqui. Tá. Pô, a porta abriu sozinha. Né? Fala que não vai vir pra cá, né? Ai. Ai, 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 ai. Não, não deu nem pra explorar, velho. Não. Oh, não. Pera, fala que dá pra voltar. Ah, obrigado. Ah, ele tá fechado, ó. Aqui eu posso jogar à vontade. Pera, como que ele tava fechado sendo que eu vim dali? Tá bom, então. Ah, legal, aqui não tem nada. Não, tem uma...
tem isso aqui, aqui, ó. Nossa, eu vou fazer uma corda, velho, pra ir pra lá. Nossa, cara. Ah, beleza. Ah, tá, entendi. É por aqui mesmo. Eu vou subir lá, vou colocar um monte de salsicha em cima dessa portinhola. E é isso aí. Na verdade, eu acho que eu vou colocar logo um corpo. Entendeu? Porque eu sou desses, velho. Pra que colocar de linguicinha em linguicinha? Se a gente pode botar logo um porco. Um corpo. Ai. Ai. Pô, essa carne aqui tá cara, hein? Pra desperdiçar, hein? Logo um suíno inteiro, velho. Você é louco. Um suinão. Nossa, aí pensa se abre o junto e vira o tripa. Oh, deu pra passar. Ah, dá pra voltar. O que, que tem aqui? Ah, tem uma velinha aqui. Legal. Não tem mais nada aqui, né? Ter visto aquilo, mano. Vixe. Tadinho. Ah, triste agora. Que susto. Vai, vai. Ai, meu Deus. Sim, fez a corda inteira. Ai, que negócio nojento. Só isso? Ah, nem, mano. Eu pensava que... Vou ter que colocar um corpo logo, um bifão. Caraca, eu pensava que já ia funcionar, velho. Nu, meu irmão, nu. Vou colocar logo aquele bifão ali, então. Eu falei zoando. Ah, legal. O cara tá... Já falei que uma balinha de menta cairia bem, irmão. Ah, mano, ele não. Pera aí. É por aqui mesmo. É aquela carne ali, não é não? Ixi, não é não, ó, buga. Nossa. Calma aí, eu tenho uma ideia. Ai, não deu certo. Ah, tem um bifão aqui, ó. Nossa, mas também tá mal escondido. Vai, amigo. Vamos levar o bifão. Olha, mó carnão. Ai. Ai. Tá igual uma bolinha, mano. Aí, foi embora. Nossa, o cara tá mal nas garganta ali. Apareceu o Amazon ali. Vai. Vai. Agora foi. Esse é o último, finalmente. Bora. Ai, que nojo, mano. Agora sim. Tá travando? Não. Vai, filha, corre. Nossa. Tá. Não tem nada aqui, não. Ah, uma chave, mano. Vai vir alguém aqui, eu tenho quase certeza, velho. Nossa. Falei pra você. Nossa, eu sou um gamer, velho. Não vai procurar aqui alguma coisa, né? Amigo. Amigão. Nu.
brother. Pega esse queijão e vai embora, por favor. Você não vai ficar aqui, né? Ele tá com a chave? Não sei, velho. Eu não vi nenhuma chave. Ah, eu vou pegar o elevador. Beleza, eu vou pegar o elevador. É isso mesmo. Valeu, falows! Ele vai subir. Vai. Falei? Não, eu só vou esperar aqui mesmo. Vai ter uma porta ali? Mas como eu vou abrir aquela porta? Tá vindo, veio? Bate ali no... Ah, caramba, vou ter que voltar lá e pegar alguma coisa, velho. Nossa, mas eu não alcanço, então não é isso mesmo. O único caminho é aqui mesmo, então... Vamos? Faz parkour, fia. Tum, tum, tum. Nunca vi o joguinho. Nunca fez isso na infância, mano. Sai pulando pro lado do outro. Fia, o único jeito é você bater a mão ali e apertar o botão, porque a gente não... Gritão ali. Como é? Não bugou, né? O cara ia subir aqui e, tipo, ia abrir a porta, sei lá. Só que agora eu não tenho nada. E o gordão não subiu porque tá tocando a música, olha lá. Nu, mano. Ah, mano, bugou. Olha o gordão ali embaixo. Na esquerda inferior. Nu, mano. Ai, maldade, cara. Ai, porque não tem nada pra me levar, ó. Acho que o cara ia deixar o queijo, tá ligado? Aí eu ia jogar o queijo lá. Ele vai largar esse queijão. Ou ele vai abrir pra mim a porta, tá ligado? Eu, se bugar de novo é triste, hein? Se bugar de novo a gente fica por aqui, velho. Porque não é possível um bagulho desse. Não é possível, velho. Vai, tio. Parece Raft isso aqui, velho. Ô, irmão, não buga de novo não, vem. Ah, agora foi. Tá maluca? Ai. Ah, agora foi. Abre o portão ali pra nós. Abre a porta pra nós. Aí sim, hein. Cadê a chavosa? Não? Nada de chave? Ok. Beleza, então. Vai lá, irmão. Tem mó porcão ali pra você desfiletar ali, velho. Poxa. Abaixou ali. Agora é nossa oportunidade. O que é muito óbvio pra ele ver a gente? Putz. Tá mano. Ai! Ele não me viu. Não, olha de baixo. Ah, ele me perdeu. Certeza que perdeu. Ah.
Vai desfeletar o porcão ali, por favor. Ali é muito óbvio pra me subir. Eu acho que ali é pra me voltar. Eu vou pela escada. Ele faz muito barulho pra me subir. Cadê a chave? Cadê a chave, Vinícius? Cadê a chave, Nils? Achei a chave, Nils! Pega, vem! Não. Não, mano, não. Foi. Não, mano, que isso? Valeu, falou. Mas eu não vou agora. Tá fechada a porta. É agora ou nunca. Vai. Ai, a porta não tem que abrir. Não. Se esconde. É isso. Nossa, eu sabia que ele ia vir correndo, mano. Aquela porta ali. Ai! Aquela porta ali, bebê. Boa. Eu vou me jogar aqui, filho. Boa. Ai! Caiu muita coisa em mim. Oh, tem um desentupidor aqui. Nossa, esse desentupidor tá, tipo, chamando muita atenção. Por aqui então, o único lugar. Não é o único lugar, aparentemente. É aqui. Ai, enganchei. Aqui. Nice. Boa. Nossa, mano, é quase um gamer. Dá pra sair aqui? Não. Esse gordão já tá enchendo o saco já, cara. Ai. Calma aí. Calma aí, irmão. Já sei. Nossa, vai cair uma panela. Mas vai cair uma panela. Ai. Ela vai derrubar. Ela vai. Ai. Nossa. Vocês sabem que eu vou morrer, né, Chad? Vocês sabem que eu vou morrer, né? Ai. Não morri. Só bati a cafunça no chão. Tamo bem. Nossa. Oh, eu caí de lugar mais baixo que esse morri. Ai. Mano, não dá pra passar com aquele cara lá. Ele tá muito óbvio. Ah, não. Ah, não é por aqui não. É só passar em dev a linha. Checkpoint. Nossa, tem dois caras lavando a louça aí sim. Nossa, aquele cara tá muito empenhado em lavar a louça. Caramba, só o que eu falei. Vai. Ah, Fran. Que? Foi a Fran culpada. Sai fora. A Fran ficou com um rabão na frente. Ah, mano. Foi a Fran, eu te juro, cara. Ela tampou a metade do monitor aqui e não deu pra ver nada, cara. Tô nem zoando. Vai. Ai. Pera aí, ó. O cara empenhadaço em lavar a louça, ele vai sair e vai lá pra trás. Se liga. Tela. Tá lá, lavando os pratinhos de boa, foi. Aí o outro vai olhar debaixo da mesa. Tem quase. Aí, ó. Aí eu vou. Ah!
Ele olhou debaixo da mesa, mas não tinha nada, velho. Eu sou a sombra. Nossa, tem um sabão voando. Ah, não. É, tá bom. Tá. O outro tá ali. Caramba. Ai, caramba. Ai, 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 ai. Pra cá, vai, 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 vai. Tá, não tem nada em cima da mesa, não tem nada em nenhum lugar. Ok. Caraca. Ai, eu fui bem no prato quebrado. Tem uma alavanca ali, ó. Não sei o que essa alavanca faz, mas eu vou ligar ela. Vai, filha. Nossa, ela tropeçou, velho. Nesse cara, ele vai desbugar e vai me matar. Ah, velho, não tem medo. Ah lá, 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 lá. Ai, quase eu fui. Ah, mano, que jogo bugado, velho. E é que eu peguei direto da plataforma. Não baixei naquele lugar lá, né? Pega ele. Vocês sabem, naquela síndrome de torrent. Calma aí, irmão. Ai, meu Deus. Tá. Ai. Tá, vambora. É isso. Ok, é só subir aqui agora. Ai, caramba. Só esperar aqui, eu pulo no timing e vambora. Balança a caixa. Nossa, quanto prato, irmão. Vocês vão ficar o dia inteiro, velho. Vocês estão malucos? E aí, família? Salve, salve, irmão. Nossa, o outro falou tipo ali em cima. Não, tesouro. Tá... Onde o outro foi? Vai abrir a porta. Ai, caramba! Ai! Não, mano! Não! Ui, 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 ui! Ai! Não! Eu soltei o botão! Foi tão bonito! Eu soltei o botão, velho. Oh, God, bro. Oh, eu vou clipar, mano. Nossa, isso foi tão triste. Nossa, eu tô decepcionado comigo. Foi tão bonito. Cara, nossa. Mano. Essa era a play, cara. No, mano. Ai, o outro vai abrir a porta. Ai, caramba! Olha isso. Ai. Eu tomei mó susto quando a porta abriu. Ah, a porta abriu. O outro vai abrir a porta. Ai, caramba! Me assustei muito. Ai, o outro vai abrir a porta. Calma aí, eu clipei dessa vez. Olha isso aqui. Ó. Oh, nossa, essa aqui era muita play. Eu me assustei com a porta abrindo. Aí o outro vai abrir a porta. Ai, caramba! Olha isso aqui, eu soltei o botão no final, velho. Ai! Quase me pega. Não, mano. Nossa. Não, mano. Não. Oh, quase me pega. Ui. Ó, oh, eu solto o botão. Ai. Não! Mano. Eu soltei o botão. Foi tão bonito.
Eu soltei o botão. Nossa, Fran destruiu a casa. Oh, God, bro. Oh, eu vou clipar, mano. Nossa, isso foi tão triste. Cara, essa era a play. Essa era a play sem dúvida. Foi tão perfeito. Eu virei um pro player. Só que eu soltei o botão. Nossa, eu virei... Nossa, cara. Ai, lagou. Nossa. Ó, foi. Tô segurando o botão. Foi. Tem que segurar o botão. Nossa, que raiva, velho. Eu soltei sem querer. Olha as coisas que eu faço, cara. Nossa, eu vou cair muito aqui. Ai, nossa. Ai, bot, que susto. Passei. A cozinha. Ah, eu passei pela cozinha. Oi, eu vou te marcar. Te ver, não ir. Pô, tem um buraco aqui. No negócio secreto. Tenho quase certeza, velho. Ah, salva. Oi, bichinho. E aí, amiguinho, você tá bem? Oh, vou te levar pra casa. Nossa, vou levar você comigo, mano. Sim. Vai, sobe lá. Ele subiu mesmo. Vou levar você comigo. Você é tão bonitinho. Sobe aí. Vem. Vem, meu amiguinho. Oh, meu Deus. Você passa aqui comigo? Passou comigo, vambora então. Vem. Você vai comigo. Nossa, eu tô vendo que eu vou soltar esse bicho. E ele vai ficar aqui. E alguma coisa vai comer ele. O jogo não iria deixar eu levar isso aqui. Ah, mano! O bichinho morreu junto. Nossa. Não, esse jogo não tem Nexus, ele devia ter uma hotbox, mano. Uma hitbox maior disso aqui, velho. Hippie bichinho. Agora que eu achei um amiguinho, mano. Pô, mano, esses bagulho de se equilibrar com perspectiva é horrível. Vocês não tem noção. Olha, tem que se equilibrar aqui, cara. O bichinho não dá pra se equilibrar. Aí, ó. Nossa, é muito ruim. F total. Olha, muito travou. Aí, ó. Vou por isso, cara, da live. Ai, caramba. Nossa, tem um cara ali atrás. Tá, puxa. O tamanho da corrente, velho. Não, o mundo é gigantesco. É isso. Eu não sou pequeno, o mundo é gigantesco. Mano. Falar que isso aqui não é bonito, cara. Ah, Fran, minha imersão, Fran. Por favor, Fran. Nossa, da hora, velho. Vai pisar no teclado ou vai destruir? Toda vez que ela subir aqui, eu vou mostrar ela. Ela vai destruir o teclado. Pô, a live. Certeza, tem uns botões que ela não pode apertar no teclado. Jogou muito bem. Não, teve uma vez que eu fiz live nesse PC de jogo. O PC fedeu a queimado, velho. Subindo em cima da mesa de novo.
Ah, Fran, eu vou deixar você em cima da mesa, mas não aperta o teclado não, por favor. Dai, se diverte aí. Mano, eu sei que tem um negócio vermelho aí. Não é pra derrubar isso aí, não. Aí, ó. mano, atrapalhando minha imersão gamer. Ai! Vou fazer um emoji de imersão gamer, né? Emoji é emoji. Ai, aí, ó. Tem que se equilibrar, cara. Ai. Olha os caras. Ah, você vai deitar em cima da mesa de DJ. Olha os caras, chat. Não! Não! Caramba! Ah, você não quer vir no meu colo, velho? Vem! Vem! Não? Decide! Você quer carinho? Pera aí, gente, a Fran quer carinho. Calma aí, ela tá carinho. Não sei se dá pra ver. O rabinho dela aqui. Desce, vai. Desce. Foi mal, gente. Minha imersão, tem que fazer um emoji. Mas tem muita gente. Nu. Não é por aqui. Aqui é muito longe pra pular. Ah, eu que fiz bobagem mesmo. Foi mal. Não sou mais gamer. É um restaurante. Vou passar por debaixo dele, seu doido. Vou puxar o pezinho, cuchucu, fazer cozinha, cuchucu, fazer cozinha no pezinho, cuchucu. Ai, eita, poxa! Mano, eu só caí. Eu só fui. Só fui de base, velho. Eu tenho que correr. Porque aparentemente ela fecha a porta, ó. Viu? Ele vai cair. Ai. Ai, eu bati a cara na... Nossa. Qual as chances, velho? Subir na mesa. Ai. Ai, meu pezinho. Fez cosquinha no pezinho. Pepezinho. Fez cosquinha no pepezinho. Ai. Ui. Calma aí. Tá, poxa, eles estão com muita fome, mano. Nu, mano. Ah, Fran. Ela tá brincando com quebra-cabeça, mano. Pô, Fran, por favor, meu amor. Não faça isso comigo. Vai. Caminha. Gente, perdão. Eu vou colocar ela lá fora. Ou não? Fica aí. Ai, você quer atenção, cara? Desculpa. Tamo na play aqui, cara. Estamos na play of the game aqui. Acho que deve estar tá no finalzinho já. Play of the game. Vamos lá.
sozinho. Por que eu tô subindo em cima da mesa, velho? Ah, pera. E aí? E aí? Ai, que susto, mano. Eu só queria testar um bagulho. Nossa, ele só enfiou na garganta. Pra ele era um brinde. Era um brinde, entende? Não, eu fui lá pra ver. Ai, não foi porque o meu cérebro esqueceu o que eu tinha que fazer, não. Ah, por que, que tem uma mesa aqui, uma cadeira aqui vazia? Calma, eu quero ver isso aí. Mano, lá aqui. Sobe. Tá vendo que tem um vaso aqui, ó? Deixa pra trollar mesmo, pra quem pensar que é por ali. Ah, eu queria ver o que tinha, né? Ué! Tá, né? Acho que foi a Frana que chegou a minha desconcentração. Beleza. Não, não é por aqui que eu tenho que ir. Eu tenho que ir por lá mesmo. Bichinho, vem comigo. Eu matei o seu irmão sem querer. Mas eu não morro, aparentemente. Então eu tô bem. Eu não vou ter que arrastar aquela cadeira até aqui, nem ferrando, né? Ai! Ah, minha consigo mais falar, velho. Morreu minha dicção. Morreu. Eu não vou sair daqui hoje sem zerar esse jogo, velho. Nossa, mas... Thank you.
fuder, mano. Foi mal. Eu tenho que ver isso aí. Que eu tô com ódio. Ah, não. Não sei, né? Quando você sai lá desse, você fala, né? Você já saiu do AD? Responda aí, por favor. Vai. É, mano, esse bagulho do AD, mano, tá me enchendo o saco. Porque não era pra ser... Ah, você saiu? Mano, não era pra você tomar AD, velho. Todo mundo que entra na live tá tomando AD. Por 4 segundos. É, mas tem vezes que é de 30, mano. E eu não consigo tirar, tá bloqueado. A gente me bloqueou, mano. Não sei por quê. Mas tudo bem, tudo bem. Ou a gente vai zerar isso aqui, meu irmão. Vou zerar isso aqui hoje, cara. Bora, ó, eu vou puxar isso aqui agora. Porque aquela vela. É. No caso, eu vou ter que dar um. E esse queijo aqui? Tá. É lógico, 10 horas cansa, filho. Tá maluco. Ai, caramba, que susto, velho. Nu, mano. Calma, calma, calma. É, eu já fiz 20 horas de live, mano. Tô ligado que não cansa. É, eu tenho que ir pra ali, ó. Aquele escadinho ali. Ela não aguenta essa aqui. Eu vou ter que puxar aquela lá da conta, então. Dá pra empurrar isso aqui pra sair do meio do caminho. E a única coisa que eu posso puxar é esse banquinho aqui. Tem esse banquinho aqui também. Que é mais leve, aparentemente. Oi. E aí, eu posso te levar comigo? Que bonitinho! Que bonitinho! Eu vou te dar pros outros comer. Não vou fazer isso. Não vou. Você vai vir comigo? Você vai vir comigo? Não? Não? Tudo bem. Ai! Tá bom então, se você viesse comigo, provavelmente ia te fazer de comida, por exemplo. Tá ok, ok. Ok. Não é um de... Oh, caramba. Ah, o banco não passa. Ah, mano, eu trouxe o banco até aqui pra nada. Mano, não é isso. Não é isso, não é isso. Eu acho que eu vou jogar a comida pra eles. Mas aqui não tem nada. Não é um demônio. Aquele ali é o bicho bonitinho. Matei um sem querer, né? Ah, eu não clipei a parte do bichinho que eu matava, eu derrubava ele. Eu podia ter clipado. Ai, ai, ai! Oh! Eu tô tentando descobrir que bagulho eu tenho que fazer aqui, irmão. Ó, ó! Pega o queijinho! Se eu tiver com queijo ele me pegar. Ai, mas é mó rolê pra voltar aqui depois. Ai. Vai. Ai! Dá pra clipar, mas eu vou lá lembrar onde foi aquela parte. Vai ser um bagulho tão simples, mas tão simples no final, que eu vou ficar muito... Mano, eu não fiquei preso aqui, né? Eu não fiquei preso aqui, né? Eu fiquei preso.
Não, não, não. Ai, como eu consegui subir ali? Nossa, eu passei muito rápido. Chuta, eu tava até pensando em ir no shopping pra te ver, mas aí eu não sei se. Não sei, sabe? Aquele. Tipo, se acontecesse alguma coisa, se sua mãe não gostasse ou você não gostasse. Não, não sei, mas eu queria muito ter ido pra te ver. Porque eu quero muito te ver, eu tô com tanta saudade, você não tem noção, Chuta, quanto eu quero te ver. Você sentiu meu perfume. Eu tô com tanta saudade, Chuta. Eu te amo tanto, você é tudo pra mim, sabia? E eu tô falando tanto Chuta que eu fui chamar a Fran, aí eu dei um gritão, Chuta! De tanto que eu falo Chuta, eu penso Chuta na minha cabeça. Eu fico, nossa, ela é tão bonita. Ela é tão linda. Mas quem sabe um dia a gente, assim, não se tromba, assim, sem planejar, né? Você fala que vai ali, né? Não sei. Não sei, né? Quem sabe. Isso é tudo pra mim, minha princesa. Eu te amo muito. Alô, alô? Desculpa. Desculpa, desculpa, casal feliz. Mano, chat. Não, a gente descobriu. Ó. Isso aqui vai pro YouTube, meu irmão. Se você tá vendo aqui do YouTube, parabéns, você teve muita paciência. Porque eu vou upar isso aqui inteirinho. É conteúdo, né? Conteúdo, né? Conteúdo. Conteúdo, né? Ai, eu tô torto. Conteúdo, vai, vai, vai. Paciência, paciência. Aqui, aqui, aqui. O problema, ó. É que não dá pra saber até onde visão que você tá vendo? E se eu for correndo e dar um pulão? Nu! Deu certo, chat. Deu certo, chat. Ó, ele vai cansar, ó. Ele vai cansar de tentar pegar. E aí, essa vai ser a nossa hora, ó. Ou não, né? Ai! Pera aí.
Deixa eu assustar aquele ali. Fala aí. Nu, mano. Nossa, finalmente, chat. Segura minha mão, segura minha mão, segura minha mão. Ó, eu vou anotar aqui emoji. Os emoji. Emoji. Emoji da Fran. Emoji. Fran. Imersão. E segura minha mão. Segura minha mão. Sabe de onde eu tirei isso? Do Goku, mano. Do Goku, velho. Aquilo lá. Eu nunca assisti Goku, mano. Mas tem um episódio que ele fala: ah, levanta as mãos. Não sei o que, me deem a força. Então. Isso aí, velho. Quero muito fazer isso. Ai. Vai ter um emoji. Tem um emoji, segura minha mão, chat. Segura minha mão e vambora. Demorou, mas foi. Que nem a Copa Mundial. Não sei, não sei se futebol. Mas é sobre isso. Tá tudo bem. Foi. Derruba esse vinho. Eu sou desses, irmão. É os porcos? Sei lá o que é aquilo. Ah, deixa eu abrir a live no meu celular, vai mal. Porque aí eu tenho visão periférica de todos os ângulos. É, não é por aqui não, hein. Ai, caramba. Nossa, esses bichos vão encher meu saco, cara. Ai! Mano. Tem um. Não sei. Mano. Ai, ai, ai! Tá, puxa! Tá. Ele é gordão, ele não vai conseguir virar. Eles não andam. Mas acho que quando eles caem, eles têm dificuldade pra levantar. Porque não é possível, velho. Ah, não. Descarga em mim mesmo, uma impressão minha. Fala que eu não vou ter que. Fala que eu não vou ter que dar descarga em mim mesmo. Vai, fia! Ela não quer saber. Ah, tá. Será que a porta abre? É, o puzzle é aqui mesmo. Será que eu subo no cano? Não subo no cano, subo nesse cano. Ah, que cano. Como você quebrou aquele cano ontem? Que cano. Aí eu peguei papel higiênico. Pega o vaso! Ai, que agonia. Ai, bati a cara. Mano, é lá em cima. Põe, põe. Põe. Mano. O elfo tá aí, elfo? Não sei. Ah, abri a porta, né, irmão? Pra abrir a porta tem que abrir a maçaneta, né, truta? Não, não é isso. Ai. Caraca, brother, não tem o que fazer aqui.
Nossa, aqui dá uma queda de FPS. Tipo, mano, não tem o que fazer aqui, cara. Só não tem. Só falta ter bugado de novo. Nossa, não bugou de novo. Fala pra mim que não bugou de novo. Porque não tem nada aqui, irmão. Sei lá, pega isso aqui e joga. De QI, eu fiz o teste de QI, eu tenho 100 de QI. 99 de QI, mas eu arredondei pra 100. Eu tenho 100 de QI, cara. Eu sou muito inteligente, mano. Tenho 100, na verdade a inteligência é normal, né? Mas tenho 100 de QI. Que é o save. Aí o save trava propositalmente. Mas ok. Ok. Ai. Mano. Oi, bichinho. Dá um abraço. Oh, meu Deus. Tão carente. Tem alguma coisa aqui? Não? Ai. Ai. Eu juro. Dá um abraço. Dá mais um baixinho. Dá mais um baixinho. Vem comigo, né? Ah, beleza. É só isso aqui mesmo. Ah, tá. Era só um segredo mesmo. Puta, mano. Nu, mano. Mano, é muita gente. Ai. Nu, mano, é muita gente. Perdão. Emote de perdão. Ah, cara, eu vou anotar aqui. Emote de perdão. Perdão, perdão. É engraçado. Não, aqui tem que sair correndo de qualquer jeito. É porque tem vezes, chat, quando eu subo desses negócios, ele sobe sozinho. Não precisa apertar o botão, pensei que ia subir sozinho. Triste, triste. Tipo aqui, ó, ele parece que vai subir sozinho, mas não vai. Ó, aqui sobe sozinho, tem um degrauzinho. Ó, aqui cai. Ó, ele vai cair da frente, a gente pula. Sobe, vai. Pula, sobe, vai. Eu apertei o botão pra subir. Só foi, irmão. Só foi. Esquece, acabou. Ah, fia. Você... tinha um monte de comida pra comer. Naquela hora tinha uma mó linguição e você não comeu? Tá de sacanagem comigo. Você tá com fome logo agora. Você passou literalmente pelo restaurante, mano. Você pisou nas comidas, irmão. Ah, aí complica, né, família? Aí complica, né, essa fome de três predreiro.
Três pedreiro. Pedreiro. Nó, mano, nó. Dá uma comidinha pra mim. Ô, bichinho, bichinho, bichinho. Você vai me dar? Dá pra mim, dá? Dá? Dá pra mim? Eu vou gritar. Eu comi o bichinho. Comi o bichinho, velho. Mano, eu comi o bichinho, velho. Eu comi o bichinho, velho. Mano, não é, não se faz isso. Você vai me dar? Não se faz isso, cara. Não se faz, eu comi o bichinho, mano. Dá pra mim, dá? Dá? Dá pra mim? Eu vou ver se... Eu comi o bichinho. Isso foi triste. A Fran se espreguiçou no final. Ai, meu Deus. A Fran se espreguiçando, se liga. Olha lá, olha lá. Ó, oh, se liga. É mó bonitinha, mano. Olha lá. Parece um bicho, mano. Ela incorpora. Ela faz isso direto quando eu vou pra perto dela, ó. Ela incorpora o bicho, ó. Eu chorei, mano. Eu fui lá dar um carinho nela. Ela não sai daqui, velho. Não, volta aqui. Eu quero fazer carinho em você. Não, me solta, velho. O que eu tenho a ver com isso? Nossa, mano, eu devorei o bichinho, mano. Eu pensava que eu gostava deles. Mas, na verdade, eu devoro eles, mano. Poxa, eu abracei eles. Eu virei amigo deles. O cara me ofereceu até uma linguiçinha pra me comer, mano. Ai. Poxa, eu fiquei... Nossa, mano. Olha o tamanho da linguição que você tinha aqui. Nó, mano, nu. Mó linguição e o cara faz isso, cara. Nossa. Nossa, por isso que eles deixavam abraçar. Vai, vai atrás dela, vai atrás dela, vai atrás dela. Ah, não! Soltei sem querer o botão de segurar na parede. Aqui. A japonesa. Dá pra você quebrar a japonesa? Nossa, esse foi difícil de quebrar, mano. Os outros eu só relava. Ai, puti a cara de novo. Só relava e quebrava, velho. Nossa, mano, eu comia. Bichinho. Nossa! Acertou bem. Vai. Agora foi. Nossa, mas vai aparecer um bicho aqui, eu tenho quase certeza. O saguão dos convidados foi por onde a gente passou. Então, se é convidado, algo vai acontecer, porque eu estou sendo convidado para um evento. Então, provavelmente tem algo por trás. Tem alguma coisa por trás. Tem alguma coisa. Tem alguma coisa que não me cheira bem. Não me cheira bem. E a gente vai descobrir que bagulho é esse que não me cheira bem, mano. Porque tá estranho, tá estranho, velho. Tá um negocinho diferenciado, tá ligado? Que é muito suspeito. Nossa, tá parecendo a casa da Coraline. Tá, preciso de uma chave.
E esse olho aí significa alguma coisa? Tem muitos olhos. Ah, eu me inclino. Oi? Tia? Tia, tem pão? Tem a janta? Tá pronta a comida? Mano, eu quero saber se ela vai me matar ou não. Mas eu tô com medo. Ela parece ser boazinha. Ela parece ser boazinha, velho. Ela parece ser boazinha, mas eu tô com medo, mano. Ok. Tá. Normal, tá ligado? Eu vou quebrar esse vaso, vou chamar a atenção dela. Psiu. Ô tia, vem aqui, vem. Ai meu Deus, ela não veio. Ai meu Deus. Oi, Fran. Ô, oh, Fran, mano. Minha imersão, Fran. Cara, eu não consigo passar pela porta. Eu não consigo passar pela porta. Caraca, cara. Nu, velho. Nu. Olha ela aqui. Quebrei ela. Ela tem medo de mim. Será? Ai. Oh, abre essa porta. Não tinha nada no vaso. Não tinha nada lá. Será que ela abriu a porta agora? Nu, mano. Não tinha nada lá, cara. Nu, tá trancado. Nu, velho. Não tinha nada lá, tenho quase certeza, cara. Será que eu tinha que abrir a... Nossa, eu bato nas coisas, velho. Ela não consegue desviar sozinha. Será que eu tenho que abrir as gavetas? Ó, a gente já tem jogo. Tem Portal Gun, Little Night 2. Nó, a gente tem muito jogo pra jogar, cara. A gente tem muitos jogos eletrônicos pra jogar. Jogos de história, de puzzles. Igual esse... Ai, pra tia, cara. Igual esse aqui, pelo amor de Deus. Sem jogos disputivos. Jogos facultativos. Dá pra abrir aqui? Não. Não tá dentro do vaso, né? Não, tá. Não tava. Puta, mano. Qual a probabilidade, mano? Tava nos cacos de vidro, eu não vi. Aí complica a minha vida, né, minha querida? Você podia ter visto, tá ligado? E falado, oh, it's okay. Ela não sabe falar, velho. Ai, ai. Nossa, aí eu vacilei, né? Pera aí, será que se eu jogar a chave? Vai, Nils. Pega a chave aí, Nils. É. Ai, desceu alguns degraus. Vamos logo, vai. Ele correndo, faz... O barulho da capa. Vai. Hoje que nós terminamos esse game, brother. Não sei quanto tempo falta ainda de... Não, mano. Ela vai estar aqui. Ela vai estar aqui, mano. Puta que... Perdão. Meu Deus, ela é uma sombra, velho. Ela é uma sombra, irmão. Ela é uma sombra, irmão. Eu tô com medo dela agora. Ela parecia ser tão bonita. Ai, chat.
perdão aquela hora. Eu tomei um susto. Ah, ela tá aqui, ela tá aqui, ela tá aqui, ela tá aqui. Volta no salão. Salão grande da penga, velho. Não tem nada aqui. Oi, Fran. Vai! Ô, oh, caramba, sobe, velho. Nossa, tem até ali pra subir. Tá, aparentemente ela não vai vir aqui me encher o saco, não. Ah, beleza. Salão gigantesco, velho. Ai. É bem engraçado quando ela quebra isso aqui, velho. Ela se joga, mano. Unbelievable. Ai. Pula. Ah, tá, parece que aqui não é. Ué. Aqui não parece ter nada, não. Aqui é só... só um bagulhete, então. Mano, tô começando a achar que essa menininha aqui é do mal. Que ela comeu o bichinho. Ah, cara. Tô triste com você. Você comeu o bichinho. Não te fez nada. Você deu um abraço nele. Você conquistou a amizade dele. Você simplesmente levou... Nossa, mano. Eu não sei. Ô, tia. Vem aqui, por favor. Não sei pra onde eu tenho que ir, tia. Não tem nada aqui, tia. Dá uma dica pra nós. Deixa eu botar fogo nessas roupas aqui, sei lá, velho. Aí, bati a cara, que susto. Por que eu necessariamente tenho que ir pra lá? É pra lá, velho, é pra lá. Não tem nem nexo. Tá ok, vambora. Aqui começa a tremer, ó, o controle. Aqui, ó. Complicado, é que aqui tá muito escuro, cara. Ai. Ai, é minha sombra, velho, olha lá, ó. Minha sombra, mano, que susto, cara. Ai. Que susto, irmão. Nu, velho, nu. Mano, o único caminho que tem visível é lá onde a gente tava. Aqui não dá pra ver nada, então não é aqui propositalmente. Irmão, meus braços estão até doendo de segurar o controle assim, velho. Por aqui, não é possível. Mas não tem nada aqui. Ô, irmão. O Phelps tá jogando aí em fish. Eu sou um peixe. Pô, tanto armário que dava pra ter aberto. Mano! Legal, eu tentei pegar isso aqui da última vez e não.
foi. Vem, tia Zona. Ah, pera aí, desculpa. Vem, tia Zona. Ai, Deus. Vem. Vem. Vem, cai pro pau. Vem. Você não é toda toda? Eu sei que você é feia. Você nem se aguenta se ver no espelho, velho. Vamos. Vamos. Vem, apareça. Apareça. Se você tem coragem. Eu tenho um espelho, não tenho medo de usar. Vamos. Vamos, vai. Vem, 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 tia Zona, vem. Vem, tia Zona, vem. Vem pro X1, X1. X1, mano, mano, vem, mano, mano. Meu Deus, cadê a luz? Cadê a luz? Nossa, tá bem perto da câmera agora. Vem, vem, vem. Vem, tia Zona, tem coragem. Vai, vem, vem, tô de... Vem, vem. Vem se você tem coragem. Vem se você tem coragem. Vem, tia Zona, vem. Vai. Vai. Isso aí, isso aí. Pega o espelho, pelo amor de Deus. Acorda. Acorda. Não gosto de você, você comeu o bichinho. Você comeu o bichinho. Ai, eu tô com fome, mano. Ah, bugou, velho. Minha imersão. Vai comer ela? Vai comer ela? Eu não vou comer ela. Eu não vou. Eu não vou. Eu não vou morder o pescoço. Eu não vou morder o pescocinho. Eu não vou morder o pescoço. Eu vou morder o pescocinho. Eu vou muito picuchinho. Oh, eu vou muito picuchinho. Eu vou muito picuchinho. Nem nunca desse jogo.
Uau. Teve muitas coisas que eu não esperava. Que não... Nossa, tinha muitas coisas que eu não esperava nesse jogo. Me surpreendeu muito, cara. É tipo, é um jogo simples de terror. Oh, mano. Oh, zeramos, cara. Que incrível. Que jogo bonito. Tem muitos bugs. Muitos. Tipo, demais. Incrivelmente insuportável. De tanto bug. Mas, mano, eu achei incrível, sensacional. A arte é bonita demais. O design foi incrível. A história, o contexto. Mano, eu amei. Amazing. Amazing. It's amazing to play the game. Uau. Eu tô sem palavras. Nossa, bom demais, velho. Bom demais, cara. Vamos ver os créditos pra ver se tem alguma coisa no final. Nossa, certeza. Vamos jogar o 2, zerar o 2. Nossa, tô empolgadaço com o 2, velho. De verdade, faz muito tempo que eu queria jogar esse jogo, joguei. Tava fiquei triste com os bugs, né? Teve muito bug, velho. Não, bug a ponto de eu ter que reiniciar o jogo é triste. É triste. Não, é triste. Mas a mulher cantando no final. Tipo, o medo dela quando quebrou o vaso. Parece que ela só podia usar os poderes na escuridão. Tanto que a gente refletiu o espelho nela. Você viu no final? A gente reflete o espelho nela e ela morre, ela perde os poderes. Então por isso que ela se escondia na luz. Ela era bem bem privativa. Gostei demais. E isso é um joguinho de puzzle, mas mano, o 2 vai me surpreender mais ainda. Eu tenho minhas expectativas com o 2. Falar pra você, o 2 tem expectativa. Vai ter. Créditos, eu sempre vejo os créditos de todos os jogos. Oh, esse aqui vai pro canal, hein? Certeza, certeza absoluta vai pro canal, mano. Vou voltar com o canal. Todos os vídeos, um videozinho. Um videozinho, mano. Disse aqui de 10 minutos, porque, meu, gostei. Gostei, tem que jogar mais jogos. Esse aqui, eu joguei pouco jogo, porque eu vou jogar jogo em live, né, conversando. Eu vou conversar, falar sobre o jogo, sobre as ações. E eu acho empolgante as lives daqui pra frente, vai virar algo sério, né? Então, ó, se preparem aí, chat, que vai vir coisa mais pra frente. Você já entrou no Discord, né, Laurinha? Então sempre vai estar lá a notificação, lá das lives e dos vídeos. Mas nem delongas é isso. Vou esperar terminar aqui. Eu ia jogar um Tetris, mano, mas eu tô com sono, hein? Amanhã tem uma aula. Vou acordar o quê? 6 horas da manhã. 6 horas da manhã ele tá como? Todo Nicolas Cagezinho. A Fran desistiu de dormir aqui, né? Desistiu. Ué, que triste pra escola, meu irmão. Oi. Ô, não vai acabar, não? Nossa, quanta pessoa pra fazer um jogo, irmão. Nu. Já foi 3 minutos de crédito, velho. Não dá pra pular, não dá pra pular, velho. Eu só quero ver o que tem no final. Os créditos. Eu já falei a minha avaliação. De 5, eu dou 3,5. 3,5. Pra Little Nightmare. 3,5. 3,5. Tem jogos que é perfeito, né? Maravilhoso, não tem nenhum erro. Mas esse aqui teve, cara. Nossa, teve tanto bug visual, bug de jogo. Não, mano, não.
Acho que agora tá acabando. Me solta a música. Não vai acabar, velho. Isso não vai acabar, não, não vai. Tô vendo que não vai, cara. Não vai acabar. Não, mano. Ah, isso. Cansei de ver os créditos. Engraçado que não tem como sair. Eu só saio do jogo como? Não sai. Eu fechei o jogo, mano. Deixa eu ver na loja quanto que é Little Nightmare 2. Nu! 160! Nu, mano! Pô, vamos jogar, sabe o quê? Nu, que isso? Eu tô tomando backseat. Tá pra jogar de dois! Ah, não, não é dois não. Não é dois não, é um jogador só. Ah, a música agora tá boa. Eu tô empolgado, mano, com as lives. Que agora eu consigo controlar, tipo, o que eu escuto e o que vocês escutam. Não, mano, eu tô muito empolgado agora. Que, tipo, antes eu tava chateado por causa dos áudios, mano. Antes pra live era mó baixão, ou era muito alto, e pra mim era alto demais. E agora eu consegui arrumar, mano. Nossa, tá muito bonito dois, cara. Olha a arte disso. Tem um amiguinho. Nossa. A gente vai muito jogar o dois, cara. Não, eu fui dormir. É lógico, já o quê? Ó, o Otário tá online, será que o Otário? O Otário tá online? Vamos lá colocar ele. Que isso? Ó, o Otário tem 8 seguidores agora. É sim, hein? Felicidades, mano. Só sucesso pro Otário e pro Elfo. Melhor. Se apoiar sempre, mano. Sempre se apoia, mano. Ok, eu tenho um portal. Eu tenho um portal, chat, liga. Eu tenho um ou dois. Amanhã vamos de quê? De portal. Portal Gun. Ixi, eu zero rapidão isso aqui. Já vamos instalar o Little Nightmare. Eu peguei todas as conquistas. Nossa. Do final 2. Sério? Ixi, eu gostei do 1, um, imagina do 2. Putz. Ixi, eu tinha que morrer em algum lugar, velho. Dura até a alma. Ai, mano. Faltava 3. A bondade será a sua perdição. No. Ah, mas eu consegui bastante conquistas, velho. Mas não consegui zerar. Eu não vou atrás de conquista nem ferrando, velho. Desinstalar jogo. Que meu HD tá sofrendo, mano, por causa do trabalho. Agora, a nossa música de encerração. Aconteceu com o Lai, eu tô na live. Então é isso, chat. Muito obrigado por tudo. Hoje foi uma aventura muito incrível. Muito obrigado a todos aqueles que compareceram. A você, Laurinha, muito obrigado demais. Pela sua presença, a presença de todo mundo. Aqueles que não teve oportunidade de assistir até o final, que eu sei que tem pessoas que queriam assistir, então o Void tá aí. Se você assistiu até o Void, até o final, meus parabéns, você é uma pessoa incrivelmente incrível. Mas em delongas, muito obrigado pelo apoio.
Tem muitas coisas pra fazer pela frente. Um beijo, uma ótima noite. E vejo vocês amanhã. Fui!